Este vídeo é um oferecimento de loja PSN Games. Use o cupom ICEWOLF e ganhe 5% de desconto em jogos digitais para consoles. Links na descrição. E aí, molecada, beleza? ICEWOLF aqui com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui em Dust novamente, molecada. E é o seguinte, hoje vamos falar aqui sobre a Iron Threat. Enfim, eu não sei se pronuncia assim o nome, mas vamos aqui. Essa é uma pistola, aparentemente bem retrô aí, da Bandeira de Ferro, que provavelmente vai estar aí na The Taken King, a próxima DLC que vai estar no final do ano, beleza? É, a arma é bem retrô e é da Bandeira de Ferro, como vocês estão vendo o emblema ali do lado, na lateral dela. Uma coisa que me chamou muita atenção, cara, tipo, são duas coisas, falar a verdade, vai. Que as armas agora estão vindo com 34 de luz, 40 e pouco de luz, enfim. Tá vindo com luz em vez de vir com dano. É bem interessante isso, mas enfim. A outra, vamos falar mesmo da arma, que é o silenciador. Cara, por que tem um silenciador no Destiny? Já que o minimapa, pelo menos do Crisol, PvE também, só funciona se você se, tipo, quando você se movimenta. Então, tipo, os tiros... pouco importa que quando você correr, quando você se movimentar, você vai aparecer no minimapa. Então, tipo, não vai mudar nada ter um silenciador na bodega da arma. Mas, enfim, essa arma tava aparecendo aí em alguns vídeos da E3, e que teve aí disponível do vídeo da The Taken King, e ela acabou aparecendo, enfim, está aí a arma, que parece muito da hora. Pra mim, eu gosto muito de armas desse naipe, tipo, pistolas principalmente, né? Eu acho bem bacana, eu gosto de FPS e gosto delas no FPS também. Embora no Dash não tenha muito sentido, mas enfim, como vocês andam percebendo, tem bastante arma retrô na The Taken King. Vai ter muita arma no estilo de antigamente, vamos dizer assim, ou na nossa época atual, vamos dizer assim. Não é armas tão futuristas. Tem algumas futuristas, logicamente, mas não são muitas. Acho que diminuiu bastante. Beleza? Vamos aqui falar sobre as estatísticas dela aqui e sobre as habilidades aqui. Você vê como que ela tem aqui o impacto bem baixo e a cadência bem alta, como vocês estão vendo ali. E ela bem estável. Enfim, isso aí são mais ou menos aí as estatísticas dela, como que ela vai funfar, beleza? Então ela vai tirar bem rapidão aí, pelo jeito. As habilidades aqui que aparece, que ela tem dano de fogo, né? Então as habilidades vão estar aí, que é o Fast Draw, o Steady Hand, o Zen Moment, Partial Refund, Speed Reload, Skip Round, Reinforced Barrel, né? São as habilidades que ela tem. Aparentemente ela vai ser hiper mega estável pelos attachments dela. Ela é bem estável, ela não vai ter recoil praticamente nenhum. Porque os status, todas as habilidades dela que a gente vai aumentando, vai ser tudo referente... a grande maioria, né? Só alguns que vai aumentar a velocidade de reload e tal, de recarga, enfim. E vai ter outro que vai, tipo, vai ricochetear as balas, enfim. Só que, basicamente, ela vai ser bem estável. Alguma coisa ou outra aumenta a distância do tiro e tal, mas o que vai ser mais focado nessa arma vai ser a estabilidade. É bem bacana jogar com uma arminha dessa, embora o impacto dela acho que tá muito baixo, deveria aumentar um pouquinho mais, mas enfim... foi assim que fizeram ela, então vamos ver como vai ficar. Vamos ver se realmente ela vai vir, já que essas armas foram feitas num demo, numa beta, vamos dizer assim, na E3, então não é certeza que ela vai vir absoluta, né? E nem que ela pode ser modificada, tanto o design dela, quanto o nome. Então, tipo assim, vamos esperar aí pra mais notícias aí, pra gente dar uma olhadinha, e eu vou trazendo tudo aqui pra vocês, beleza? Vou trazer sobre outras armas também, que são muito da hora, que eu gostei muito, e vou trazendo aqui pra vocês, beleza? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado do vídeo, daquele like, aquele favorito, se possível, se inscreva no canal, molecada, valeu, falou e fui!